Aquela peça lá atrás, como eu puxo ela aqui, ó, é. Aí aqui ela vai, mas se eu soltar aqui, ó, aí dá esse problema. Então esse braço mecânico aqui, ó, não tá fazendo o papel dele, né? Vou verificar por quê. Bom, eu tirei o agitador e ele tá rodando ali, tem bastante torque, só que ele só roda para um lado, ó. Era para estar agitando, ele só roda para um lado, tá? O parafuso quebrou na hora que fui tirar, quebrou. Vou ter que arrumar isso aqui, né? Dá um trabalhinho para tirar ele dali, né? O que eu vou fazer? Acho que vou ter que meter uma broca e passar um macho aí novamente. Todavia, vou lá embaixo. Aqui embaixo, ó, pode ver que ele roda para um lado e para, mas se eu puxar essa engrenagem para cá, ó, espera aí, que aqui tá difícil, espera aí, tem que acertar, né? Aí, ó, o que que tá faltando? Essa engrenagem ser puxada e ela não está sendo puxada. Eu vou verificar por quê. Tem um atuador lá que tem que puxar ela e não está puxando. Ó, mostrar aqui, ó, que o atuador, ó, ele nem chega aqui, ó, perto. Tá faltando uma peça aqui, ó. Então vou precisar ver essa peça aqui. Pra ela fazer esse movimento aqui, né? É ela que tá dando problema. Tá sem essa peça. Aí ela não agita, né? O problema dessa máquina, ela não agita. Ela só torce. Ela não consegue bater. Tá? Então, vai corrigir, porque isso aqui tem que fazer esse movimento. E agora, quando foi soltar lá, né? O agitador, a gente viu que quebrou, né, o parafuso. Então vamos lá, pessoal. Aqui a unha de gato, que é o que deu problema, ela que puxa o mecanismo aqui, ó, pra quando ela tá assim, ela fica na centrifugação. Quando ela puxa pra cá, ela tensiona, ela vai pra agitação. Como ela não tá agitando, é porque tá faltando aí a unha de gato, que eu vou estar colocando a unha de gato. Também vou estar trocando aqui as molas e vou dar uma limpada e vou ver se é preciso trocar esse amortecedor aqui. E vamos lá. Bom, pessoal, tá aqui, ó, a unha de gato colocada, olha a posição, tá? E é o seguinte, quando o atuador ele sai, tá vendo? Aí ela volta, ela tensiona a unha de gato, tá vendo? Ela tensiona aquela peça e aqui, ó, ela consegue girar para os dois lados, correto? E aí eu vou estar fazendo o teste para ver se está tudo ok. De gato eu tensionei aqui, ó, tá? Tensionei a correia ali, esticando por ali, tá? Aqui também estica aqui. Tá, então tensionei, ficou bom. Aí eu vou tirar agora isso aqui, fazer uma limpeza, dar uma olhada nessas molas e vamos lá.
problema, pessoal. Unha de gato, ela fica raspando lá, ó, na centrifugação. Tem hora que ela vai direitinho, mas tem hora que ela fica raspando ali, ó, tá vendo? Aí eu precisava ver o que eu faço aqui pra isso não acontecer, tá vendo? Bom, agora ela tá com barulho normal dela aqui, né? Como pode ver, ó. Eu não botei o agitador nem nada. Ela tá centrifugando. E aqui embaixo, ó, ali na unha de gato, ó, não sei se dá pra enxergar. Cortei a unha de gato e ela não encosta mais lá. Dei uma cortadinha nela e agora ela tá fazendo direitinho aqui o que era pra fazer, né? Agora é que eu tenho que fazer. Tem um pino lá central que estourou, né? E aí eu tava lavando o cesto aqui, né? E aí eu vou ter que furar lá e passar um novo parafuso para prender o agitador. Depois eu vou dar uma limpada nessa máquina, que ela tá bem judiada, né? Essa máquina aqui, ela tá judiada, então vou dar uma limpada nela para entregar pro cliente arrumadinho, né? Bom, pessoal, vou mostrar aqui para vocês. Então, havia quebrado lá, né? Dá um zoom lá. Dá um zoom assim, ó, na tela. Havia quebrado lá, ó, um parafuso, né, na ponta do eixo. Aí voltando aqui, ó, tá acabando o tempo. Eita. Aí voltando aqui, né, aí eu fiz um macho, tá vendo? Cortando aqui no meio aqui, ó. E aqui também, tá vendo? E aí fui passando pra poder fazer a rosca. E agora eu já fiz a rosca lá. É melhor do que comprar, né, pessoal? Do que comprar, ó, pegou aperto e tudo, tá? Do que comprar o vira-macho, porque é muito caro. Agora eu vou botar o agitador.